E aí, pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo desse canal aqui que só vem crescendo a cada dia. Olha só, pulmão falha e cantor Zé Neto da dupla com Cristiano, infelizmente, é alvo de triste notícia. Olha só, vai começar agora aqui mais um tema importante do nosso canal. Não se esqueça de se inscrever, ativar as notificações, deixar o seu like. Eu sou o Washington Lisboa e vim trazer para vocês aqui mais uma notícia importante do dia, onde o sertanejo Zé Neto, da dupla com Cristiano, afirmou em um vídeo que começou a circular pelas redes sociais que está tratando um problema nos pulmões. E o cantor aparece do lado do parceiro ao final de uma gravação, enquanto comenta a própria situação para os parentes. Olha só. Até o momento, a assessoria do artista não se manifestou a respeito do vídeo. Eu achei que não iria conseguir. Eu tô com um problema nos pulmões e estou tratando, diz Zé Neto no vídeo, deixando assim todos muito preocupados. Segundo Keila Gimenez, colunista de celebridades da Record, pessoas próximas ao cantor afirmaram que ele estaria doente devido a uma doença causada pelo uso de cigarro eletrônico. O sertanejo também tem sido visto recentemente usando bombinhas de inalação utilizadas por pessoas com problemas de falta de ar e asma. Olha aí, galerinha, uma notícia lamentável e preocupante. Deixa aí nos comentários o que você acha de toda essa situação. Eu vou ficando por aqui. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever em nosso canal e compartilhar o nosso vídeo. Deixe aí o seu comentário, quem sabe ele vai ser selecionado aqui para estar passando no decorrer do vídeo. Eu vou ficando por aqui. Obrigado Espero pelo vocês no próximo carinho vídeo. e Tchau, tchau, pelo pessoal. amor que vocês fazem. Obrigado do fundo do meu coração. Eu falo pra você, eu nesse projeto, cara, eu conversei com o Cristiano, a gente gostou muito, a gente tava meio com medo. Eu sei, todo mundo aqui sabe, não é segredo, eu tô com problema no pulmão, tô tratando, tô tentando, nem achei que eu ia conseguir, mas Deus é tão maravilhoso que mais uma vez eu acho que nós saímos daqui com a bala do projeto. Muito obrigado de coração. E, gente, com a graça de Deus, 2022 está chegando e vai ser o ano da vida.